Oi, gente, tudo bom com vocês? Então, gente, começando mais um vídeo agora. Eu já comecei aqui na cozinha porque hoje é domingo, tá bom? Mas aí, né, eu resolvi fazer uma faxina hoje, gente. Eu nunca costumo fazer faxina no domingo, como vocês já sabem, mas resolvi fazer hoje porque tá tudo muito sujo. Ontem eu não fiz praticamente nada, saí com o Ingrid ontem à tarde. Então, hoje tá tudo muito sujo e daí eu vou começar, tá bom? A faxinar aqui e vou mostrar tudo pra vocês, tá bom, gente? Então, vamos lá conferir o vídeo. Desde já, deixa aí o gostei, se inscrevam no canal, tá bom, gente? É de graça. Aperta aí nesse nome vermelho aí, tá bom? Aí embaixo, se inscreva aí no canal pra não perder mais nenhum vídeo, tá bom, gente? E também ativa o sininho de notificações, gente. Sim, ativa o sininho, porque quando eu postar um vídeo, você vai ser notificado, tá bom? Que tem vídeo novo. O YouTube, ele vai notificar você, tá bom, gente? Então, é isso. Espero muito, muito, muito que vocês gostem desse tipo de vídeo, tá bom? E do vídeo de hoje, tá bom, gente? Então, vamos lá, porque eu vou virar aqui pra mostrar a real situação aqui de casa pra vocês. Porque tá tudo muito sujo mesmo, tá bom, gente? Então, hoje vai ser um dia de domingo, mas um domingo de faxina, tá bom? A gente não vai sair pra nenhum lugar. Decidiu ficar em casa, tá bom? Pra faxinar mesmo a casa, tá bom, gente? Então, é isso. Gente, eu virei aqui agora a câmera pra mostrar pra vocês. Ó que sujeira. Tá muito sujo, gente. Ó. Tudo muito sujo. Aqui em cima da mesa tem várias coisas também. Então tá tudo muito sujo. O que tá mais organizado é o quarto. Mas também eu vou tirar todo o forro de cama, né? Pra dar uma limpeza geral mesmo. E aqui no armário também tá sujo, ó. Tem até os pãozinhos de queijo aqui, ó. Isso é caseiro, gente. É eu que faço, tá bom? Amasso tudo. Vou limpar também a geladeira. Ou seja, vou limpar tudo hoje aqui e vou mostrar tudo pra vocês. Aqui no quarto de Ingrid, ó, a situação, né? É sandália ali, que a gente saiu ontem e daí eu já deixei ali. Aqui também esse cantinho tá muito bagunçado, né? A sala tá bagunçada também, gente. Só que eu não vou mostrar a sala pra vocês porque Dorinha tá deitado lá. Mas então é isso, né? Vamos lá. Gente, eu vou começar aqui pelos pratos, porque eu não consigo fazer nada se os pratos estiverem sujos. Então, já vou começar aqui na pia.
Mostra pra vocês como que ficou depois que eu faxinei tudo. Ó, o piso tá bem úmido, tá vendo? Porque eu acabei de passar um pano. Daí eu troquei a colcha da cama de Ingrid, como vocês viram. Esse lugarzinho aqui também, ó, arrumei. É, vou mostrar bem rapidinho, porque eu vou me ocupar agora, tá? Mas, ó, aqui tá assim. Então, gente, aqui tá assim, ó, só ficou um prato, uma louça ali que eu acabei de lavar. Mas, enfim, por aquele cantinho tá assim. Aqui na mesa, né? Também está assim. Enfim, a cozinha tá assim. Aqui no meu quarto, ó, tá tudo organizado também. Tá, ó. Troquei a colcha de cama também. Ali só tá o pente. Passei um pano aqui também. E aqui na sala. Acabei de passar um pano também, ó. Tá bem úmido, tá vendo? Ainda. Mas tá tudo cheirosinho. Aí troquei as capas das almofadas, ó. Como vocês estão vendo. Dei uma limpadinha por aqui. Tá vendo? Mas aí eu tirei pó de tudo. Tudo, tudo, tudo. Tirei pó do lado de cima. Aí tirei pó do rack também. Foi o que tava mais organizadinho aqui, foi a sala, né? E por aqui está assim, tá tudo bem organizadinho. Eu venho aqui agora desligar a caixa ali, né? E olha o barulho do vento. Daí eu vim desligar ali a caixa. Porque a do lado de casa tava enchendo. Aí agora eu vim desligar. E ó, coisa linda que é aqui, ó. Deixa eu te ver. Oi, meu pessoal. Peraí, vem pra cá. Vai. Aí daí, gente, eu vim encher agora, desliguei e tô voltando pra casa, né? Pra poder fazer janta, porque já é 4 e pouca da tarde. Aí daí já é hora de fazer janta, né? Então é isso, gente. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo. Que vocês tenham gostado aí, né? De estar me acompanhando aí nesse dia, né? Nesse dia de domingo de faxina. Porque a casa tava muito suja, gente. E sabe quando tá incomodando? Quando a casa tá suja? Pronto, tava. Eu já não tava aguentando mais, né? E ver ela tão suja. Então, fui cuidar. Tá bom, gente? Então é isso. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de estar deixando gostei pra mim, tá bom? Tá se inscrevendo. Deixa eu fechar aqui a porteira. Tá se inscrevendo no canal, tá bom? Então é isso. Um grande beijo e que Deus abençoe.